Bem-vinda ao Ho'oponopono abençoado. A sessão de cura de hoje é para qualquer pessoa que esteja lutando com um hábito, comportamento ou vício. E que esteja pronta para dar o primeiro passo gentil em direção à liberdade e à cura. Antes de qualquer coisa, vamos pausar e lembrar. Você não está quebrado. Você não é fraco. Você é profundamente amado. Todo vício, não importa como se manifeste, muitas vezes é uma forma de tentar lidar com a dor, a solidão ou memórias que ainda machucam. A cura não é sobre forçar mudanças. É sobre limpar aquilo que criou a necessidade do vício em primeiro lugar. A culpa, o medo, a vergonha, o vazio. Tudo isso pode ser curado, não com julgamento, mas com amor. Vamos iniciar a limpeza interior. Coloque a mão sobre o coração. Respire suavemente. E repita. Para a parte de mim que é viciada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Para a memória que criou essa dor. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Para a criança interior que se sentiu sozinha. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Você não precisa se consertar. Você só precisa se amar enquanto se cura. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe,
eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício.
Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu libero esse vício. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Obrigada. Cada vez que você diz essas palavras, você está dissolvendo a energia por trás do vício. Passo a passo. Memória por memória. Você retorna ao seu verdadeiro eu, inteiro, livre e em paz. Se esta sessão apoiou sua cura, por favor curta, inscreva-se no canal e ative as notificações, para que possamos caminhar juntos nesta jornada. Com amor, luz e bênçãos infinitas. Aloha!